Fala aí galera, beleza? Mais um vídeo do Gui, muito bem. Estamos então novamente nas rodovias da Flórida. Muito bueno. Mostrando nessa série de vídeos que estou fazendo aqui na Flórida bastante das rodovias daqui, para vocês poderem notarem a diferença aí pro Brasil, né? Muito bem. Hoje a gente tá... não sei o nome dessa rodovia aqui, eu ia falar, mas realmente não me lembro. Como já disse pra vocês, aqui do nosso lado esquerdo estão as Express Lanes, o que significa que são as vias de trânsito mais rápido, que por consequência possuem pedágio. E esse pedágio não é cabine, né? Pedágio é tipo sem parar que é aí no Brasil, ou Connect Car, ou Veloy, enfim. Que no caso aqui na Flórida chama-se SunPass. Cada estado tem seu coisa de pagamento automático, né? Ele fala... Aqui ele não tá falando, eu pensei que ali ele estivesse falando sobre o pedágio, mas o pedágio aqui é muito caro, galera. Caríssimo. Você paga centavos, né, pra você poder andar nessa Express Lane ou nas rodovias normais, né? Você paga centavos, né? Então cada vez que tem um que já não é de muitas e muitas vezes, né? Eu, por exemplo, fiz um trajeto de 300 e poucos quilômetros de Miami aqui. Acredito que tem umas 3, 4 vezes no mais tardar, e cada vez cerca de 80 centavos, $1, enfim, né? Ou seja, não deve ter passado de $5 aí a minha viagem completa. Pra ter um asfalto desse, aí sim, aí eu quero pagar o pedágio. Aí eu quero pagar o pedágio, eu pago com orgulho. Entendeu? Aí eu pago com orgulho. Pra eu pagar $5 num tanto desse de distância, com certeza absoluta. Aqui ele entrou no modo performance. Não me perguntem de que forma que ele entra. Ele entende, ele é de forma automática, mas não me pergunte. Acredito que na hora que eu já dou uma acelerada um pouquinho maior, ele já entra nesse modo performance, né? Você já sente que as marchas elas já entram mais certinhas, mais performance. Ela fica numa rotação mais alta, né? É como se você estivesse no modo manual. Eu tô deixando aqui no modo automático, no D normal. Não tá no modo borboleta aqui. E é bem legal. Ele de forma automática traz esse modo performance, o que fica bem bacana. Pena que muitos dos vídeos que eu tô fazendo aqui nas rodovias com vocês, numa determinada hora sempre tem trânsito. É uma pena. Realmente, quando eu não estou fazendo os vídeos, por incrível que pareça, todas as rodovias que eu pego não tem nenhum tipo de trânsito. Mas deu pra sentir um pouquinho o ronquinho do V6 ali atrás, hein? Ronca bonito, de fato. Não era o carro que eu queria ter pego, como eu falei pra vocês desde lá do primeiro vídeo com esse carro aqui. Mas o ronco dele tem a dizer que é muito bonito. Imagina esse carro com escape, deve ficar sensacional. Ou o V8 deve ser mais sensacional ainda, né? Então, apesar de não ter saído o Dodge que eu queria, ou mesmo o Mustang, ou que seja esse um V8, mas pelo menos viemos com um V6 novo e com ronco sensacional. Muito bem, gente. Infelizmente
mesmo não sendo um horário de pico, né? Hoje é domingo, particularmente, né? Não era para ter nesses horários esse traffic, né? Esse trânsito, mas infelizmente pegamos, acontece. Bom, quero agradecer novamente aos 92 mil inscritos. Eu não sei se quando postarei esse vídeo estará com os 92 ou ainda mais. Eu agradeço bastante vocês por me ouvir, por acompanhar o canal, certo? Às vezes tem muita gente que segue o canal há um tempo já e não tem o sininho ativado. Então ativa o sininho aí, fião. Vai que, né? Surge um videozinho que você perde e fala, putz, olha, se eu tivesse com o sininho ativado, teria dado. Então tenho isso a dizer pra vocês. Esse vídeo, prolongando o assunto ali, esse vídeo, como eu disse, faz parte de uma série de vídeos que eu vou postar com esse carro aqui nos Estados Unidos. Certamente postarei durante algum tempo, porque foram muitos vídeos, alguns de antes, alguns de depois. Não vou seguir uma ordem, vou seguir os vídeos que forem ficando melhores, eu vou postando conforme eu vou editando e vendo eles. Mas certamente quando eu estiver postando esses vídeos já não estarei mais aqui. E tô fazendo sempre essa mudança dos vídeos da 45, dos vídeos do Camaro, de vídeos do México, enfim, pra gente nunca ficar com um carro só, a gente sempre trocando um pouquinho de paisagem, de assunto e de carro também. Muito bem, vamos pegar aqui para sair dessa rodovia. Aqui eu já citei em outro vídeo, mas pode ser que eu não sei a ordem, né, que eu vou postar eles, então pode ser que vocês não tenham visto. Essas rodovias, elas cruzam. Aqui no caso a gente está falando de Orlando, né? Elas cruzam Orlando. Então são várias rodovias, né? Para quem mora em São Paulo, a gente só tem a Marginal, a gente vai ter o Rodoanel daqui, sabe-se Deus quanto tempo. Então seriam essas únicas duas vias que cruzam a capital, né? O Rodoanel já mais um pouco afastado. Aqui são várias, né? São diversas. Então você tem a Turnpike, que é uma outra rodovia, você tem essa, você tem mais uma. Só que eu me lembro aqui são 3. E isso é muito legal porque você, além das diversas saídas que tem, né, claro, né, nessas rodovias, mas isso é muito legal porque você evita ficar travado no condicionamento. Apesar daqui ter um trânsitozinho, igual vocês viram, vocês perceberam que o trânsito anda, né? Na hora que eu tava mais na faixa da direita, nem tanto, mas na hora que eu fui pra esquerda, vocês perceberam que o trânsito já anda, né? Você não trava, você não para o carro e fica como se estivesse num farol. Você simplesmente anda menos, porque tem algum tipo de trânsito. Então é bem legal, eu queria que o meu país tivesse isso, a minha cidade tivesse isso. Infelizmente São Paulo não tem, mas se tivesse essas rodovias, né, se fosse uma coisa mais planejada, se a cidade tivesse sido mais planejada no momento de sua construção, certamente o tráfego seria... o tráfego, né? O traffic que dizem aqui, o tráfego aí. O tráfego seria mais amistoso e a gente teria menos trânsito, menos congestionamento e menos estresse por parte dos motoristas que pela cidade transitam, né? É isso aí, gente. É um pouquinho dos Estados Unidos. Hoje a gente tá num dia bem gostoso aqui, é um domingo, como eu disse pra vocês. Mas mesmo sendo um domingo, por ser uma cidade turística, as coisas elas tendem a ficar aberto, né? Mesmo aos domingos e mesmo com o horário que já é 8h05 da noite. Isso é muito legal, né?
Eu até prefiro que as coisas fiquem abertas de uma forma mais... enfim, o quanto mais tempo possível, porque algumas vezes você acorda mais tarde, por exemplo, no domingo, né? Você acorda mais tarde, você... enfim, não consegue ir pela manhã e consegue resolver as suas coisas mais à tarde, mais à noite. E isso é bem bacana, né? É uma coisa que eu sinto muita falta, é igual Las Vegas, né? Quando eu morei por lá, a cidade é praticamente 24 horas, 24/7, né? 24 horas, 7 dias por semana. Basicamente tudo funciona 100% do tempo. O que não é tudo, tem uma franquia ou tem uma... Pensei que eu... uma moto. Falei, eu pensei que eu tivesse ouvindo uma moto. É uma moto, uma Daytona? Não é uma Daytona. Não deu pra ver que moto que é. Caramba, não consigo ver. Não consegui ver. De fato, não consegui ver que moto é. Não consegui identificar. É tão raro você ver moto por aqui que quando você vê... É uma... Rapaz... Essa me deixou cabreiro. Realmente... Por essa traseira me dificultou bastante. Eu nunca tinha visto essa traseira na minha vida. Mas enfim, é uma moto com certeza acima de 600. Ou pelo menos uma moto 4 cilindros, pronto. Não vou falar que é acima de 600 porque às vezes é uma coisa... Eu já vi muita moto 4 cilindros aqui, né? Não aí no Brasil, mas aqui existem... ou fora, não vi aqui nos Estados Unidos, mas já vi vídeos de quem reside fora, lá no Japão, por exemplo, enfim, de motos 4 cilindros que não são 600 cilindradas. Mas enfim, realmente não consegui identificar ali pela traseira. Me pareceu ser uma Triumph, depois eu olhei bem, falei, uma R6, olhei de novo, não sei, realmente não consegui ver. Mas enfim, eu achava muito legal esse lance do 24/7, porque você tem tudo na hora que você quiser, né? Então muitas vezes eu levantava acontecendo alguma coisa, meio mal, alguma coisa assim, mal assim, né? De resfriado, alguma coisa que eu não conseguia dormir, simplesmente pegava um ônibus, né? Porque lá eu morava muito perto da Las Vegas Strip Boulevard, que é a principal, e ia até os cassinos. Apesar de eu não ter idade, né, eu deixava a barba crescer um pouco, né, tanto é que por conta disso que lá no meu Insta, as fotos que eu tenho de Las Vegas, no meu Insta, no meu Face, as fotos que eu tenho de Las Vegas são todas com mais barba, assim, né, pra tentar transparecer que eu tinha 21 anos, né. Mas enfim, mesmo que não fosse nos cassinos, eu conseguia ir até, enfim, todos os lugares que eu queria, a qualquer horário do dia, mesmo que fosse de madrugada. E isso eu acho muito legal, apesar de São Paulo ser uma cidade muito grande, muitas coisas funcionarem de forma 24 horas, não se compara com aqui. Enfim, esse é o meu registro de hoje, esse é o vídeo de hoje. Eu espero que tenham gostado então. Se gostaram, então clique em gostei, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho aqui embaixo, em cima não, em cima aqui pra mim, mas a câmera tá em cima de mim, é aqui embaixo. E é isso, rapaziadinha, fiquem com Deus, valeu, um forte abraço, é nóis, até a próxima, valeu!